Este ano, o Encontro Indústria Porto vai ser no Parque Valongo, em Santos. E para chegar lá é muito fácil. Partindo da Praça da República, onde você pode deixar seu carro num dos estacionamentos do local, basta subir a passarela e andar até o Armazém 4, que fica depois do histórico navio Professor Bernard, e ao lado da roda gigante. Se preferir, na Praça da República, você pode pegar uma das nossas vans, disponíveis a partir das 8h30 da manhã, com intervalos de saída de 15 minutos. O Encontro Indústria Porto 2024 acontece na segunda-feira, dia 19 de agosto, a partir das 9 da manhã. Te esperamos lá! Para inscrições e outras informações, entra no site www.encontroindustriaporto.com.br.